minha galerinha, olha o que eu vou mostrar pra vocês agora. Olha isso. Acabei de ganhar essa caixa de goiaba, galera. Olha. Como ou não como? Tudo perfeitinho, tudo madurinho, olha. Que linda! Gente, minha filha vai amar comer isso aqui. Seu filho gosta, eu adoro. Nem machucadinho, tudo boazinha. Pronta pro consumo. Gente, o que não serve pra eles, servem pra mim, tá? E pra minhas seguidoras também. Então, vocês que estão em casa passando por dificuldade, venha pro Ceasa do Rio de Janeiro, que Ceasa é vida, Ceasa é tudo. Ceasa não é a madrasta, Ceasa é uma mãe. Bora que bora, galera. Ceasa é RJ. Olha isso, galera. Todo mundo pegando, todo mundo coletando.